que a gente pode devastar. Infelizmente, todas as batalhas ainda não consegui melhorar os caras para virar escolhido. Mas essa ilha aqui inteira está devastada. A gente pode vir aqui desembarcar, talvez aqui, para continuar atacando Katai por baixo. O outro que ia atacar era quem? Esse aqui? Não. O Jorhu. Também cheio de arqueiro aqui, hein? Não, acho que eu vou fazer o seguinte: eu vou atacar com dois exércitos juntos. Track the paths of chaos. Traga-se pra cá depois. March or be murdered. E eu tenho dinheiro para fazer mais um marco daquele. Sorcerer of Slaanesh. Ah, esse aqui não dá, né? Oh, perfect prince. Aí esse exército aqui pode vir pra cá. De mais uma localidade para conseguir o marco de resistência a feitiço. Ah, você não vai crashar agora, velho. Ah, isso tá de brincadeira comigo, jogo. Vou te fazer uma batalha mega chata, cara. Precisa fazer isso comigo, é sério. Na moral, velho. Nunca vai mudar isso. Pariu, velho. É 5 horas pra reabrir o jogo agora. Perde todo o clima da live. Bom demais, né, velho? Tá, devido ao jogo querer me sacanear, eu vou resolver automático. Porque eu não tô a fim de lutar de novo e não ligo de perder tropa. Depois eu volto e pego um povoado grande para construir um negócio de recrutamento, montar o exército de novo, mas depois que crashou, nem fazer a batalha de novo, nem fudendo. Aí o Jorhu tinha recuado aqui também, antes de crashar. Demon Prince! I go where I please! Demon Prince! There shall be ruin! Demon Prince! Chaos is all! Vem pra cá. Track the paths of chaos! Ah, eu tinha feito você entrar na Fenda também. Sorcerer of Singe.
pleasure and pain. Aí eu tinha feito a construção lá de 50 mil em algum lugar. Provavelmente aqui. Não, porque aqui não tem construção. Aqui também não dá. Aqui. Tem que deixar mais povoado level 5, que acabou os lugares que eu poderia fazer a parada. Vigário jogando Tabletop Simulator. Nunca mais vi isso. E cadê? Boa noite. Mundo está podre. Eu vou mandar pra ele com as mensagens, só pra não perder o costume. É que se eu apertar Shift Tab agora meu jogo explode. Hã? De onde veio esse cara, mano? Oxi. Nem tinha exército ali, mano. Será que eu consigo apertar Shift Tab? Apertei, foda-se. Essa interface da Steam nova de Shift Tab é uma merda, hein? Não consigo fazer nada que eu quero. Como eu disse, explodiu meu jogo. Consegui me comunicar com meus amiguinhos. Deixa eu mandar mensagem pro OutTab, peraí. Inclusive o Vigar, ele se formou em medicina, hein, gente. Então, se ele aparecer no chat, desejo parabéns pra ele. A luta do menino estudioso acabou. O cara abriu e fechou o jogo. Aí é foda. O mundo está podre. Mais um médico formado. Parabéns. É, todo mundo que tá formado tá desempregado, é lei. Gente, eu até faria batalha na passagem de turno, mas é que tá travando muito a passagem de turno. Então vamos esperar passar o turno. Mas uma coisa que eu estava conversando com a minha esposa essa semana, uma profissão que paga muito bem e tem pouquíssimos, fonoaudiólogo, mano. Fonoaudiólogo tá pagando bem pra caralho. Vocês não estão nem ligados. Tá legal, tava aqui ainda, escondida, mano. Dá pra você tirar tranquilamente uns 9k no mês, talvez. Um hospital bom.
Então, paga muito bem. O plantão que eles recebem é maravilhoso. O preço é o dobro do que minha esposa recebe de fisioterapeuta. Tela. Tela. Belo pai. Só pra não tomar atenção, eu vou ficar aqui quietinho. Aqui a gente não precisa fazer mais nada. Vamos ver se a gente vai pegar essa bagaça aqui. Tá vendo que ela não pode ser fechada, mas será que a gente pode pegar pra gente? É isso que a gente vai descobrir. Caraca, do nada brotou esse cara aqui, mano. Eu ainda tô preso aqui. Eu digo, pelo menos meu senhor tá imortal, né? Será que você pode usar esse poder, jogar uma fenda sua do lado e sua... Hã? Entendi nada. Servant of the Wind Lord. Spread sickness and death. Tá, exércitos juntos. Vamos juntar os dois para derrubar esse portão. I must do myself with blood. For destruction. Demon Prince of Khorne. I bow only before dragons. Que eu já cansei de bater em Katai, eu quero só pegar a galera do outro lado. I am no fool. Deathbringer. Pelas barbas, viu? The demonic host. Amigo, não entra no portão, eu só quero que você encoste aí, pode ser? Obrigado. Wipe them out. Pô, tá pior ainda assim. Destruction. Nothing but gore. Eternal blasphemy. Ruin unending. Chaos incarnate. Portãozinho aberto. Agora é só alegria. I have risen. Who is worthy of my host? Who is worthy of my host? Ascended! Você já estudou citologia? Não. Undivided! Desconheço essa área aí. Damned with power! Dark princely! Useful adornments. Servão tá descendo aí. Into darkness. Cultist of the Black God. Ascended. I decide your fate. Damned with power. Venerate the Wolf. I will drive them harder. Belacor, meu querido. Vamos descendo pra cá. Temos Mortarkas na visão, esperando a gente.
perfect prince. Seeking new pleasures. Vou deixar um cara aqui recrutando pra mim enquanto eu espero aquele cara chegar aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma mutação do caos aqui. Consegui chifres. Só chifres. Só consegui ser corno. Exalt me, Lord of Slaanesh. Slave to your gifts. Decadence awaits. Take your place in the Legion of Pain. Pegando escolhidos aí pro jovem ali. É a área que eu citei, a citologia. Muito bom. Tem nome pra esse cara aqui? Deixa eu ver. Pleasure Seeker. Lord of Excess. Catra, o pai de todos. Vai, master. The demonic host. Acho que dá até pra você pegar também esses rapazinhos aqui. Vamos pegar. O morteiro. Meu Deus, mano, eu falo, os caras estão atravessando o mapa, ela vai alcançar esses exércitos aqui, ó. Não ironicamente, ela vai alcançar esses exércitos aqui, olha a distância que eu tô, velho. Os caras estão atravessando o mapa andando, velho, não dá pra fugir não. Que isso? O exército machucado é muito improvável que eu ganhe. O dela tá machucado também, mas não tá muito. Slaanesh. Eu nem fiz corno. O que você viu de corno aqui, doidão? Foi o mais empolgado, achando que o Daniel ia ser útil e depois transformar em vassalo. Nem se mexe, mano. Eu queria muito achar um mod que fizesse com que os vassalos tomassem mais iniciativa, velho. Eu odeio ter que ficar dando ordem um por um.
dreamt of a time when I flew across the stars. Deixa eu ver se consigo ver o que meus amiguinhos Homem-Esfera estão fazendo. É, os boi tá vindo nervoso, filho. Eu queria que meus assaltos tudo fosse que nem o Kazrak, mano. O Kazrak e o Morgor, né? Felizmente por causa do mod que eu coloquei pra Homem-Esfera, pra eles serem mais parrudão. E ir pra cima dos caras. Tinha que ser todos assim, velho. Essa vai tomar, hein? Ela conseguiu ganhar ainda. Nem ferrando, velho. Mas ela vai tomar no próximo turno. Os caras vão emboscar ela com esse full stack aqui e os outros dois estão aqui. Que situação, hein? Porque, meu, de verdade, com o tanto de vassalo que eu fiz, assim, deu trabalho fazer tanto de vassalo. Dá pra falar que não deu, né? Porque, meu, eu tive que andar muito no mapa. Se todos os meus vassalos tivessem agressivos, igual os do meu esperatão, Nagash estava primeiro, cercado de todos os lados. E toda a Bretona já estaria morta, os elfos estariam mortos. Né? Deixa eu ver. Deixa eu ver mais, deixa eu ver aqui na janela aqui. Disputa de campeões, pode aumentar a minha experiência de unidade. Mais um ganhou um negócio de sangue. Crânios para o trono de crânios. Corne deseja crânios e assim presenteia seus seguidores com a iniciativa de encontrar cada um deles. Máximo de dádivas ativas mais um para as dádivas de Corne. Habilidade passiva Lâmina Infernal para andados de campeões aspirantes escolhidos de Corne. Autoridade mais um para todos os exércitos e Slaanesh menos um para todos os exércitos. Agora a gente vai para Tzint. Nossa, aqui vai deixar todo campeão aspirante invocar um horror rosa, velho.
Isso aqui é muito forte. E como a gente tem mais uma dádiva de Korn, tá na hora de apelar. O que temos aí para buffs sinistros? Ambisangue para todas as unidades com a marca de Korn. É uma boa. O último de Slaanesh dá Caçadores de Almas para Campeões Aspirantes, que aumenta a liderança, resistência de dano e investida. É bom também. Ah, aqui sangue não entra, eu quero buffar minhas tropas. Vamos ver se eu posso reivindicar esse daqui. Eu posso usar ela para atravessar, mas não consigo reivindicar. Mas se eu posso atravessar ela. Ah, amiguinho, Nagashi, Nagashi. Parece que você tem um problema agora nas suas mãos. É, mas não dá pra jogar mais não, filho. Tá em cooldown o negócio. Se desse, eu jogava. O exército retrieve tá bem fraco. Tá, o cara saiu daqui de perto. Show de bola. Meteu o pé, velho. E aqui é a hora de a gente começar a avançar. Demon Prince of Medo. There shall be ruin. The world will quail. I'll make it brutal. Vamos recuperando aqui enquanto vocês vão destruindo os portões. Eu acabei de mexer. Ele também já mexi. Ele também já mexi. Harold subiu de level. Eternal blasphemy. Chaos is all. I go where I please. When I speak, they will listen. Vamos, Neferata, eu quero testar a armadura em stack em você. Dark Princeman. The Demonic Host. Beg for my blessings. Mais uma belezinha disso daqui. Acho que dois canhão para finalizar. Já fica bem forte.
Na verdade, espera, que eu quero recrutar o altar Slaanesh. Esse aqui tá marcado, esse aqui também. Vamos achar mais um lugar para fazer o nosso Marco level 5. Aqui tá feito. Tá fazendo. Aqui. Não aparece construção, toda hora eu sei lá por que não aparece, na verdade. Acho que não tem mais nenhum povo a level 5, tem que melhorar agora. Level 4. É, tem que melhorar com o povoado level 5. Quantos por cento que a gente já tá de resistência feitiço? Essa aqui não conta porque ele já tem normal. Estamos em 32% de resistência feitiço, amigos. Repito, 32% de resistência feitiço. E tem muita construção sendo feita ainda. É, e também nossos demônios de corno estão muito mais fortes, porque além do... da existência feitiços, eles buffam todos os demônios de Korne. Tudo que tá marcado com Korne. Obviamente eu poderia fazer dos outros deuses, né? Mas a campanha pede para que buffemos só esse daqui, véio, por razões óbvias. Os soldados de Korne estão com 57% de existência feitiço. Bem alto, pelo menos os escolhidos. Eu nem toquei nesse modo de agenda do Stream Raiders. Vamos ver se eu brinco com ele quando deixar algum vídeo renderizando aqui pra ver. Né, então eu vi que no, ele, quando você vai escolher para jogar de capitão, ele recomenda, né? Ah, se você for escolher o modo campanha, o conteúdo foco vai ser seu conteúdo e o do Stream Raiders vai ser uma parte do seu conteúdo. Se você escolher o modo DG, o foco do conteúdo vai ser o Stream Raiders. Caraca, como que o Luthor Harkon tá meio a meio de força comigo? Soltando meus demônios interiores.
antes que eles me consumam. É, pelo que eu tô olhando na lustre ali, parece que ele tá com metade da lustre pra ele. Como que ele conseguiu fazer isso, eu não sei. Acho que o esquema vai ser dar ordem pra todos os meus vassalos proteger um exército meu. Assim eles vão ser obrigados a ir até o front. Pra proteger o exército que eu marquei. Vou fazer isso. Esse cara tá chato de Karakzifre, né? Ó, aumenta um pouquinho mais a força aqui, hein? E o Nagash tá perdendo dinheiro. Não, ele não deve estar com bônus de Mortarca porque ele só deve ganhar esse bônus na facção do Nagash. E eu não sei porque que o Luthor foi rebelde, né? A minha teoria é aquilo que eu falei na última live. Que uma das personalidades deles aceitou, mas as outras não. Sim, eu vi essa configuração aí. Você pode deixar bem nerfado se você não quiser que ele confedere todo mundo. A minha está o padrão lá, que é 35% de chance deles se rebelarem. Eu nem mexi, eu só olhei aqui que tinha essa configuração aí. Deixei lá. Do príncipe demônio. My obsession is pain. Give yourself to starvation, body and soul. Sorcerer of X. We march for Slaanesh. Hora de fazer uma baguncinha aqui. Show them true insanity. Show them true insanity. Nem fudendo que o cara tem três Morgaths aqui. A deluge of slaughter. Cara, o que eu achei que teria aqui, eu não sei, mas eu só sei que não vai sobrar nada. Ainda mais que eles têm pouquíssimo suprimento para defender isso daqui. Se a gente perder, a culpa vai ser sua, hein, Matheus? Esteja avisado. Vou escar aquela tumba lá até cair lá. Antes da gente fazer qualquer coisa. Do
Prince of Sinch. Se a gente matar essa tumba, é um problema menos. Provavelmente o Morgash não quer vir aqui defender ela. Ou não. Essa é boa, mas não para jogar aqui. Sai fora. Vou tomar só tapão na cara agora. Quase. Vou dar uma pesadinha pra ficar esperto. Só um pezinho de leve, só uma pisadinha, aquela pisadinha. Dum, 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 dum. Mas todos esses buffos do Morgash ainda estão arrebentando a gente. A verdade é essa, velho. Buffei até dizer chega, 140 de ataque corpo a corpo, não consigo dar dano desse cara. A gente era aí, jogo. Acho que falta 3 mapas pro boss, Matheus.
Só queria informar os meus jogadores de RPG que eu tenho um modelo desse Morgash Akari pro RPG, viu? Se eu precisar usar um dia. Só pra vocês ficarem com medo aí. João, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Pode jogar um Mangrão para dar um debuff nesse cara aqui. Ou depois joga. Até que mágica eu já tenho? Aumentada de Oaken. E depois esse da. Aqui. Um Saga não vai ajudar muita coisa, mas vamos dar um debuff nesses caras aqui. Da caveirinha. Muito bom, muito bom. Nagash Zar caiu. Um dos pontos importantes de Nagash aí. O cara meteu umas torres na base e começou a cuspir fireball nos zumbis, que foi essa? Tá, que eu vou ocupar. É um povoado bem merda pra mim, mas eu vou ocupar. Demon Prince, glory to the changer. Killing will be all the easier.
Ainda não estou no clássico problema de circo ali que não acaba. É isso mesmo, fazer uns golems de neve e soltar fireball, mano. Ah, eu não alcanço ele por quase nada. Ai, como é que eu vou atacar esse daqui agora? O Seth que atrás. Bora, Kairos, se mexe aí, meu. Teremos uma sala pressionada aqui embaixo também, viu? Esse cara faz nada, maluco. Se eu entrar nessa fenda aqui do Belacor, eu consigo me jogar pra cá no meio da treta. A pergunta é, eu quero fazer isso? Porque assim, eu imagino que tem muita coisa aqui. Vocês acham que eu devo tentar, gente? Eu posso teleportar o Belacor no meio de tudo ali. Ah, que lustre, cara. Eu quero nada com a lustre não, mano. Meu objetivo tá aqui, velho. Eu posso ir pra Morgheim também, aí pegar aqui de cima. Tem exército aqui em cima dele. Vamos ver o que a gente acha ali, olha. Lord of Shadows. Até o momento nada. God Maker. Demon Prince. Destruction awaits. There shall be ruin. The peons are weary. Now is my time. Ready. Move in. Let me show you a life without limits. The ruin is ours, so pursue all. Demon Prince. Tá, esse dinheiro aí. Eu vou gastar. Eu confio em Fimers. Husky Guarma. Despoil and ravage. Our clan will rise for high land. You have Warpstone, yes, yes? Lovely, lovely Warpstone. I see you. Tá aí, ó. Eu não vou pra Lustra, mas eu tenho alguém que tá lá. Which enemies do you wish want to die painfully? Afinal, o Clã Pestilens serve não diretamente Nurgle. Então, mano, o Luthor Harkon tá muito forte, velho. Meu Deus. Ritual. Tribes.
consort of Village. Era o Village que é paz? Oh, don't look at him. Speak to me. Já tá feita a parada aqui também. Tá terminando. Aqui dá pra colocar. Não, cara, toda hora se você despovoado ele não tem a construção. Próximo turno já vai dar o crescimento, pode tirar esse daqui. Casa da Mãe Joana vai pro level 5. Aqui é level 4. Outro é level 5. Que tipo de exército outro arco deve ter formado? Vamos descobrir. Não, não vamos descobrir, não dá pra ver nada. Só sei que ele deitou todo mundo na porrada. Se mesmo o Valhalla tivesse a mínima vontade de fazer alguma coisa pra ajudar, talvez não seria tão difícil. Os cara tá 100% a Mimir. E se a gente perder essa batalha de novo no Stream Raiders, não vai dar tempo de fazer o boss hoje, hein? Tem uns drones deles que é level 20, véio. Mesmo sendo tendo 9 de vida, tem uns drones desses bichinhos que é level 20. O que você quer, meu cara? O cara é aliado da Valkyrie, mano. Só queria a Valkyrie de vassalo. Preciso de sal grosso essa merda. Abro o baú de slime e vem carta de Amazônia. Além de slime de todas as lendárias, logo aqui tem nível 12. Cara, quanto a isso, você só pode fazer uma coisa: o L. Apenas o L você pode fazer.
É, se eu tivesse começado a jogar antes daquele evento que tava tendo no mapinha lá de doce, eu tinha liberado a artilharia, velho. Mas infelizmente não deu tempo. Está formando chave aonde nesse joguinho aí? Na masmorra? Tem que lutar aqui, que senão o exército do Belacor vai ficar bem machucado, velho. Não que eu acho que ele não vai ser machucado, mas tentar deixar menos machucado. Aparentemente o reforço deles vai vir atrás da gente. O reforço só tem carruagem ainda. Eu acho que eu vou esperar os caras aqui mesmo. Se deixar essas carruagens sair fora daqui vai ser uma merda pra gente. Mas eu vou tentar matar esse Necromancer deles. É, enquanto eu vou ali brigando na outra front, a gente vai aqui explodindo esses malucos. Eles já vão chegar mansinho lá na batalha. Tentando fugir ali o rapaz, hein? Eu vou errar. Cela. Bellacor! Spell cut!
Deixa eu chegar aqui com o Harald pra gente trocar uma ideia. It's Hammer Time me lembra os montadores de grifo do Warcraft. Toda vez que você treinava eles falava isso. It's Hammer Time! Olha, meu, deixa eu me enfrentar em paz. Tentando salvar ela aqui. Tentando nos impedir de chegar nos locais importantes, mas não está dando certo. Vou só pegar a tumba maldita lá.